Palinha, dá palinha. Princesa, a deusa da minha poesia, a ternura da minha alegria, nos meus sonhos, foi. Aí, ó, o cover do Amado Batista, meu amigo. Não tem nada de Amado, só... É ao vivo aqui, direto na TV Metrópole. Pra todo o Brasil, viu? Programa puro brega. Tá bonito, obrigado, hoje, estiloso. Obrigado. A negada vem com as roupas todas rasgadas, mas tu tá com estilo aí, ó. Obrigado. Olha o estilo dele, como é bonito. Tem que andar assim, elegante. Não quer que o rasgado, tem que idiota. É isso aí, meu corpo, né? Obrigado. Parabéns. Felicidades. E um feliz ano novo pra todos, tá bom? Feliz Natal. Obrigado. Amado. Com certeza. Feliz pra todos. Obrigado, gente. Valeu. Valeu. Tá bonito, hein? Gostei. Vai arrasar hoje. Sim. Vamos bater uma foto pra dentro. Pra Ferreirinha, né? Aqui foi Ferreirinha, que teve o Demerval, teve o Ferreirinha, o Ferreiro. Ô, meu velho. Vai cantar? Só se for hoje. Vai cantar o quê? É a Rocha Mamadeira. Aí, então, deixa eu ver aqui. O cara é uma coisa ao vivo agora. Não, agora não. Cantar agora não. Só uma palhinha.